quase que sai do palio. Puta da puta. A puta della puta. Aqui é a zona das mansões. Aqui é o Clube Náutico. Os baleneiros. Mas, detachecito, aqui tem um restaurante legal, que não é caro, extorsivo, tudo aqui é caro, né? O Uruguai é comida aqui no Uruguai é mais caro, né? Do que a gente está acostumado no Brasil. Mas dentro dos preços do Uruguai, o restaurante aqui é muito bom, disseram, né? E não é tão caro, então nós vamos jantar hoje aqui. Vamos vir aqui no Los Baleneros, à beira-mar, desfrutar aqui de uma comidinha. Afinal, a gente merece, né? Comer o trailer todo dia. Hoje teremos uma jantinha especial, né, Diana? Hoje vamos tirar a barriga da miséria. Vamos. Vamos comer frutos do mar, à beira-mar, literalmente. É, gente, se estiver pensando em comprar uma casa na região aqui de Punta del Este, aqui é o lugar, hein? Aqui é o Morumbi deles. Ó, tem uma casa vendo aqui, ó. Tá meio caidinha essa daí. Ah, é o style. É. Style mediterrâneo. Ó, se giga. Nel bagujo. Bagulho é sueco. O lugar é bem bonito, hein? É, chique. Ó, olha essa casa. Ó, dá uma olhada. O tamanho do trem. Maria. Vai falar pra você que pra limpar isso vai levar uma semana, hein, tio? Pelo amor de Deus. Controle de velocidade reportado mais adelante. Ok, senhorita. Mundo de país e tem mais uma mulher para tomar conta de minha vida. Deus meu. Muito bem, senhores. Estamos chegando aqui na península de Punta del Este. Edifícios, civilização, supermercados grandes, shopping centers, motoqueiro fazendo zona. Estamos aqui, já estamos se sentindo no Brasil aqui outra vez. Não, brincadeira, são os caras da entrega ali, da Rappi. Os caras da Rappi ali que estavam zoando no trânsito, mas fora isso. Muito tranquilo. Os prédios grandes. Vamos dar um passeio pela cidade. Outra vez. Então aqui estamos na ponta. Ali tem o farol. Pra cá, ó, os navios entrando. Vira Prata. Vai lá pro lado da Argentina, pro lado de lá. Deve ser ali naquelas montanhas. É. A entrada do Rio da Prata, Guarajá. E aqui
aqui tudo mar aberto. E vamos que vamos. Aí, gente, encontramos aqui dois pequenos trambolhos da Hungria. Olha a escada, só para subir tem uma escada do meu tamanho. Esse aqui não sei se também é húngaro, né? Se liga no tamanho do trem. Até aqui, dá uma pesquisa aí. Travel e painting around the world. Como eles são... Tem uma placa da Hungria e uma placa da Alemanha. Eu vou deixar um... Falei pra Diana escrever um bilhetinho em alemão pra eles. Vamos deixar um cumprimento em alemão. É tipo Santos, né? Pensa no lugar cheio. É aqui. Badalado. Se liga na fila para tirar foto aqui na escultura Los Dedos. Bagulho está louco. Do lado das unhas. Muitos dedos, muitas pessoas. Aqui tem centenas, milhares de dedos, além dos originais. As figuras. Olha aqui. Tá mais divertido ver as pessoas fazendo coisas do que as fotos. Olha lá, olha lá. Então, gente, viemos num shopping e entramos num cassino. Olha, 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 olha. Aqui, ó. Tem dois andares de cassino no shopping. Mas é tudo digital, né? Tudo digital. Basicamente aquelas maquininhas de fazer um monte de coisinha igual. Não sei como chama aquele jukebox, sei lá. Roleta digital. Que mais? Não tem ninguém lá mexendo na roleta, pegando fichinha. É tudo automático. Você senta numa mesa em volta. Aí eu perguntei se podia fotografar, filmar. Não, não, não se põe, não se põe, não se põe, não se põe. É só apostar e gastar tudo prata. Então, vou ficar devendo. Tudo bem, trailerando, hora do lanchinho da tarde. Certo, Diana? Certo. Acabamos de chegar da rua, moídos. Daqui a pouco vamos tentar ver o pôr do sol lá, a cerimônia do pôr do sol lá na Casa Pueblo. E temos um jantar reservado. E agora, o que temos aqui, Diana? Presente. Aqui temos um brie. Queijo brie. Aqui temos um semiduro, que eu não tenho ideia do que seja, mas é um queijo típico daqui. Aqui temos um queijo untable, que tem em todo canto aqui. É tipo, parece um polinguinho. Mais mole. Mais mole, para passar na... E umas galetitas. As galetitas para passar a bagaça toda e o nosso vinho. É isso aí. Se liga aí, treinados. Olha isso. Pelo amor de Deus, hein? Ah, coisa linda! Então, trailerandos, tentamos ver lá da Casa Pueblo. Tá, quantas pessoas tinham lá, Diana? Nossa! Umas 500, mil, sei lá. Todo mundo se acotovelando nas terraças. Aí a gente veio pro barranco do lado e tá tudo tranquilo. Tranques na natureza aqui, ó. Ei, ó. Coisa linda.
E aí, trailerãs, gostaram desse pôr do sol maravilhoso aqui em Punta Baixena? Estamos aqui do ladinho da Casa Pueblo. Coisa linda, né? E aí, Diana? Muito legal, né? Mais um dia se vai. Agora temos nosso jantar. E amanhã é outro dia. Vamos ver se a gente vai ter saúde para finalizar esse vídeo depois do jantar. Mas vamos tentar. Vamos tentar. Vamos lá. Então a dica é a seguinte: se você vier visitar a Casa Pueblo e quiser assistir o pôr do sol na terraça lá dentro da casa do Vilaró, não vale a pena. É muita gente. Seguramente mais de 300 pessoas se acotovelando. Tem 3 ou 4 terraços só. E não dá. Aí você vem aqui pro lado, tem um. Embaixo desses carros, um barranco. Matinho assim, ó. Umas pedras, dá pra você descer, dá pra você sentar numa boa, assistir o pôr do sol com muita tranquilidade, lindo, do lado da Casa Pueblo. É realmente um lugar maravilhoso, vale a experiência. Eu traria uma garrafa de vinho e 2 taças. Abriria aqui, degustaria durante o pôr do sol. Fica a dica. Que tal, treinando? Acabamos o dia, jantamos. Conta aí, Diana, o que comemos? Um ravioli de salmão. Uma salada maravilhosa. Uma salada de rúcula com nozes e pera e queijo. Queijo? Blue cheese qualquer. E tivemos uma entrada de lula. E uns drinks, um vinho branco. E agora vamos voltar pro trailer e terminar nosso dia. Gente, curtam a vida, venham pra cá. Um povo animado ali. Uma mesa de uruguaios animados. E é isso aí. Se você curtiu o vídeo de hoje, deixe seu like. Que mais, Tiago? Inscreva-se no canal, é claro. Ative o sininho. Para não deixar nenhum episódio de por aí. E a gente se vê por aí. Tchau!